falando de socialmente responsável, é verdade que é um sonho o senhor ter uma casa ecologicamente correta? O material é absolutamente fora dos padrões. A pessoa tem que ter muita bala na agulha, tem que ter dinheiro mesmo para poder fazer. Eu levei um susto. Tem que ser a Gisele Bündchen, né? Para conseguir fazer a mansão ecologicamente correta. É um sonho de todo mundo. A gente tenta, né? Colocar elementos. Mas você reparou que tudo que é muito bom fica muito caro? Por exemplo, os alimentos orgânicos. Não é todo mundo que tem acessibilidade a isso. É verdade. Não tem acesso a isso. O material de construção ecologicamente correto. É impossível as pessoas terem. A placa de energia solar é cara. Caríssima. Né? Muito cara. Então, sabe, a gente tem a consciência, mas aí você esbarra nesse momento financeiro, entendeu? É verdade. E você sempre foi uma mulher engajada, que eu sei. É, né? Sim. Você sempre foi uma mulher política. Eu tenho uma indignação minha, mas não é indignação do... Eu acho que o dia que me tirarem a minha indignação, ou que alguém conseguir aplacar isso... E mãezona, né? Sempre mãezona, mãe terra. Já falei, eu consegui escapar do estigma da mulher minhoca. Mulher minhoca, porque era sempre a mãe, mulher terra, né? Mulher forte. A mesma novela agora que está reprisando em Vidas Opostas, que aliás é um trabalho que eu adoro fazer, a Carmen, ela também é uma mulher dessa indignada, que ela vai, ela peita traficante, né? Que é uma loucura. Tem que ter, mas ser mãe dessa força pra gente. Dá, né? Dá. Você não sabe de onde que vem, né? É uma força absoluta. Tamanho, essa força estranha. Tem uma música, né? É, essa força estranha. Essa força estranha, essa força tamanha. Acho que é do Caetano também, essa música. É, o Caetano sabe, né? Jussara, eu quero te agradecer muitíssimo. Eu queria passar aqui o dia inteiro, a semana inteira com você. Nossa, foi rápido demais. Estamos aqui num papo muito gostoso. Eu desejo feliz Dia das Mães pra você, em dobro, muito porque obrigada. Você é vó. Você tá linda. E muito sucesso em Máscaras também. Parabéns pela sua vilã. Pois é. Quer dizer, a gente não sabe muito bem se é vilã, né? Porque... Né? Exatamente, ela pode ter sido realmente injustiçada por esse juiz. Aí. Ali a gente não sabe quem é o bom, não, quem é o mal. Né? Vai saber, né? Mas muito obrigada, viu? Parabéns. Eu que agradeço de estar aqui com esses momentos com você. Me foram muito agradáveis. Obrigada. Foi uma tarde gostosíssima que eu passei com você. Muito obrigada. Muito orgulho, viu, de trabalhar na mesma emissora que você. Que bom. Obrigada. Eu sempre a hora que você pedir. Obrigada.